Olá a todos. Uma rápida orientação aqui para músicos e para luthiers também, para que possam de alguma maneira dar essa orientação para os seus clientes. Esse tipo de acidente aqui pode até assustar, mas é uma colagem relativamente simples, né? A gente pode até reforçar e fica, costuma ficar bom, mas a orientação na verdade é que quando isso acontecer, guardem todos os pedacinhos. Esse pedaço aqui, por exemplo, foi perdido. Provavelmente ele estava sobrando aqui e de guardar o instrumento, ou enfim, um pedacinho ficou perdido em algum lugar e foi varrido embora. E esses pedacinhos aqui acabam dando muito mais trabalho para serem restaurados do que a colagem propriamente, porque a colagem a gente cola, põe um reforço e tudo bem, mas esses pedacinhos a gente tem que fazer um enxerto do tamanho para ficar o mais discreto possível, dar acabamento. Praticamente impossível ficar invisível e nunca vai ficar esteticamente bom, vai ficar sempre aparente. Outra dica também é com relação a essas pontinhas, né? Quando cai um instrumento e a gente está com um pedaço como esse, como a caixa de cravelhas na mão, de alguma maneira isso aqui deve ser reservado, evitando com que as pontinhas sejam consumidas, né? A gente fique batendo no estojo, solte ele na capa, no bolso, porque essas pontinhas também vão fazer diferença. Na hora que eu fechar aqui, a gente vê que falta a pontinha, né? Isso daqui também eu vou ter que dar acabamento, vou ter que fazer um enxertinho, colocar alguma coisa para ficar discreto, mas acaba ficando bem mais feio se tivesse com a pontinha aqui, né? Sobrando ainda o pedacinho do verniz e o pedacinho da madeira, o acabamento ia ficar muito melhor, ainda que uma cicatriz aparente sempre fique. Então essa é a orientação que eu dou para todos vocês. Espero que vocês estejam aproveitando e dicas como essa vocês poderão ver nos próximos vídeos se vocês se inscreverem no meu canal. Um abraço a todos.